Quando eu estiver triste, simplesmente me abrace. Quando eu estiver louco, subitamente se afaste. Quando eu estiver fogo, suavemente se encaixe. E quando eu estiver triste, simplesmente me abrace. E quando eu estiver louco, subitamente se afaste. Quando eu estiver bobo, sutilmente disfarce, é. Mas quando eu estiver morto, suplico que não me mate, não, dentro de ti. Dentro de ti. Mesmo que o mundo acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti. Mesmo que o mundo acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti. E quando eu estiver triste, simplesmente me abrace. Quando eu estiver louco, subitamente se afaste. E quando eu estiver bobo, sutilmente disfarce, é. Mas quando eu estiver morto, suplico que não me mate, não, dentro de ti. Dentro de ti. Mesmo que o acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti. Mesmo que o mundo acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti. Mesmo que o mundo acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti. Mesmo que o mundo acabe enfim, dentro de tudo que cabe em ti.
got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it off. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Tonight's the night. Hey! Let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey. Let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my God. Like on my God. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. L'chaim. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go, we gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go, now we on top, rock, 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 rock. Exposições em países mais distantes. Nós ficamos felizes com a presença da nossa homenageada hoje nessa noite e felizes que ela tenha aceitado o desafio de vir ao SEART, de trazer as suas obras e comentar com os nossos alunos sobre os temas trabalhados. O encontro com a Ruth aconteceu no início do ano e foi fundamental para o desenvolvimento de todo o nosso projeto neste ano. Eu convido a todos vocês que possam hoje, frente aos trabalhos, não no primeiro momento escutar os filhos, escutar os nossos alunos que realizaram os seus trabalhos, mas que possam fazer um exercício estético, ou seja, que vocês façam uma leitura frente a essa obra, que vocês interajam com essa obra e que vocês se permitam ou o encantamento com essa obra ou o estranhamento, como nós falávamos em aula. Então, a Fabi vai dar continuidade, porque nós vamos falar um pouquinho também sobre a questão da música e depois queremos ouvir também a palavra do nosso diretor. Boa noite a todos. Hoje à tarde, enquanto organizava os CDs para este evento, fiquei recordando todos os momentos que desenvolvemos até a conclusão deste trabalho. Queridos alunos, foi realmente muito trabalho pensar numa letra que todos achassem boa, criar uma melodia com os instrumentos, ensaiar por várias aulas até todos ficarem afinados com a música, entrar num estúdio de gravação e encarar de perto a marcação de um metrônomo para ficar no tempo certo, errar, regravar, errar novamente e regravar novamente. Todos vocês aprenderam muito com este trabalho.
e suaram a camiseta para que nascesse esse CD. Acredito que as artes, a música, artes visuais, teatro e dança sejam futuramente o grande investimento que a humanidade deverá realizar para a construção de uma vida melhor para todos. A brutalização da vida, das relações, só poderá ser modificada através das artes. Afinal, o que é a vida? Sem a música, o cinema, a dança, as obras artísticas. A vida, na verdade, não existe. Ela tem que ser reinventada. Só através da arte transformamos as dificuldades e o absurdo da existência em representações com as quais o homem pode conviver. O SEAT sempre apostou na arte como um diferencial em seu currículo, como forma de sensibilizar e resgatar não só a vida, mas os sonhos de cada um de vocês. Muito obrigada. Aos nossos jovens artistas, aos amigos, familiares e toda a comunidade que cada ano se faz presente neste marcante evento que é já tradicional e integra o nosso projeto pedagógico. Eu quero saudar a nossa artista Ruth Krug por ter nos auxiliado muito nesse trabalho, pela sua disposição em ajudar também a crescer esse processo de criação. Quero saudar a professora Márcia e a professora Fabiana, a todos vocês que estão aqui prestigiando, e dizer que quando a gente consegue na escola reunir as pessoas em torno da arte, isto é maravilhoso. Porque a arte, ela nos humaniza, ela nos traz alegria, ela nos traz satisfação, ela nos faz pensar por dentro, porque ela transmite uma mensagem significativa sobre a questão que diz respeito à vida do ser humano. E se nós olharmos as artes que hoje à noite que os nossos jovens trouxeram, eu conversando com a professora Márcia, ela me disse que ela está muito encantada com o resultado que essa técnica que foi aplicada, né, esse projeto, trouxe. Eu vou dizer o seguinte para todos vocês: eu me orgulho do nosso aluno, do nosso professor e de todos vocês que contribui para que eventos dessa natureza possam ajudar a humanizar as pessoas, a desenvolver o seu senso crítico, a sua sensibilidade. E desta forma, nós todos estamos contribuindo com a formação de cidadãos que amanhã, logo aí, vão ser os nossos. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Keep, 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 keep with us. You know what we say, say. Party every day, party every day. And I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Enrado de pra lá de física. Mandei a calma. Luz se fecha em 2 segundos.
pessoal, esse é o pessoal do terceiro B e eles têm um som. E vamos lá, só. Quando chega um professor na nossa sala, sempre tem a mesma indagação. Essa turma é quietinha desse jeito, ou é só a mesma impressão? De primeira já vão vendo que é mesmo a mais pura ilusão. Terceiro C mais pra frente. Olha aí, vai rolar o som. Solta o som. Yeah.
Leonardo Batucci aí escondido, por quê, cara? Sobe aqui. Sabe o meu sabor. Não tem por que desconfiar de mim. Tá pegando a rota do fim. A contramão do amor, a desconfiança é tão ruim. Foi assim que tanto sonho se acabou. A rota do fim, a contramão do amor, a desconfiança é tão ruim. Foi assim que tanto sonho se acabou. Depois do show, então. Tá chovendo, mulher. Estou indo à toa. Agora você me quer, mas eu tô de boa. Tá chovendo, mulher. Estou indo à toa. Agora você me quer, mas eu tô de boa. Tô de boa numa boa. Tô de boa numa boa. If it's the last that I see.